apresentação dele ali. Que é o cara, rapaz. É impressão minha ou o ataque dele é mais fraco do que os outros? Dois hits? É, dois hits mesmo. É a mesma coisa pra todo mundo. Tem alguma coisa aqui? É de vento, galera! Isso aí é de vento, galera! Um dia mata o coração com esse negócio. Nossa, da hora pra caramba o ataque dele, velho. Só não sei como é que passa. Aqui, tem uma escada. A gente tinha visto essa escada, tava camuflada no cenário. Tem umas zanguetas ali atrás, ó. Lua, como é que é, ó, a lua nessa fase? Ih, nunca entendi as fases da lua, não sei nem quando é lua cheia. Diferença de lua cheia e lua nova. Lua minguante, sei lá, nunca entendi isso. Mas é aquela lua ali, ó, dos anguitos. Ah, tá, acho que dá pra voar com o morceguinho ali, ó. Deixa eu ver o que tem aqui em cima. Tem dois caminhos aqui agora pra passar, hein? Tô achando que aqui vai ser bom. Vamos lá? O morceguinho. Essa aí, ó. Vai dar uma avançada daí. Isso aqui. Nossa, apelão, hein? É um card da hora pra caramba. Ele gasta mana ali, a weapon, com tempo, né? Acho que é um ponto por segundo. Pra usar parcimonialmente mesmo, porque... Esse aí dá soquinho, filho da puta! Galera que não conhece os memes do canal vai ficar boiando com esses áudios. Mas tem outros, tem outros. As músicas aí do jogo estão tudo muito boas, viu? Ó, ele não alcança os ratinhos, ó. Vocês viram? O morcego dele não pega os ratinhos, mas nem a pau. Esse vídeo, o áudio do soquinho veio do... um vídeo do Tekken que eu joguei no fliperama com Akuma. Procura Velberan Tekken 7 Akuma. Eu joguei no fliperama contra um cara lá. O cara ficou só no soquinho comigo. Ele viu que não sabia jogar e ficou me macetando no soquinho. Lazarento. Watch out, you're gonna crash. É, vai fechar mesmo, que eu não tô conseguindo matar esse bicho. Ah, esse bagulho aqui não vai, mano. Ihu! Chupa. Tá pegando fogo aí, otário. O fã do Miruban falou que dá pra eu ficar pulando na escada lá, que eu vou mais rápido. Tentar. Tenho medo de ficar pulando essas escadas e cair, sei lá, me jogar todo. Ainda tem medo de escada. Principalmente no Castlevania. Uhul! Isso é bom, hein? Não tem vez não, rapá. Vem que se sapa lá. Vou gastar tudo minha munição aqui. É vários caminhos e às vezes não sei pra onde que é melhor ir, né? Mas... eu vou pelos caminhos mais improváveis e mais difíceis. Tire o amigo! Tire o amigo! Thank you.
Matou o rodo e machado aqui agora. Ixi, me encostou. Levei uma encostada do cara. Ai, porcaria. Ah! Nossa, a faquinha da mira aqui não tá dando nenhum, mano. Faquinha lixo. Mandar afiar essas facas aí. Eu quero aquilo, hein. Eu quero você como eu quero. Agora um coraçãozinho só é pouco pra sustentar o time todo, né? It's no use! Take this! Tentei colocar o take this também na, no áudio, mas não ficou legal, não. Acho que não é pra cá, vou embora. Tô afim de ficar tretando com sapo, não. Ué! Ah! Sei que era pra cá, cara. É pra lá mesmo. Dancei. Tô matando esses bichos porque eu tenho uma leve impressão de que vai acabar caindo um coração aqui pra gente. Dos grandes. Ou posso estar muito enganado também, né? Acontece. Deixa eu ver essa escadaria doida aqui. Agora vai ter que ser da mira mesmo. Deixa eu testar aqui. Ó, não dá pra pular na escada? Tinham falado? Foi isso que eu entendi? Não dá pra pular, não. Ixi, dá pra ficar preso na escada e levar do bicho. Ficar preso na escada quando tá tentando descer, que nunca, né? Ah, compensou pra caramba isso que eu fiz. Nossa, muito jogo. Olha, de novo, fui abaixar pra bater no bicho e levei da escada. Entrei na escada e levei, melhor falando. Ah, que você vai colocar? Deu acerto pra baixo, mano. Se acertar assim, porcaria. Ah, me dê paciência. A machadão é um bom chefe, eu acho. E chefe? Falando em chefe, será que eu mato todo mundo soro aqui, velho? Menos o Alfredinho, mas o Alfredinho é inútil. Eita porra! Olha o tamanho do bicho. E não fez isso. Machadão. Queria machadão. É que tá louco. Ui, que nojo! Ela tá me soltando umas bolas de sei lá o que ali. Eu consigo subir ali? Tá meio difícil subir. Ah, adormeceu um. Explode, explode, explode. Ó, vou bugar o bicho. Nem deu. Tá aí, eu tô aqui. Clamou já. Vixe. Que é isso, minha nossa? Acho que encurtou aqui meu... minha arena. Existe. Pega serve alguma coisa. Toma isso, toma isso. Vou dar... isso. O velho serve pra isso, né? Pra servir de bucha de canhão. Ah, não. Ele morre ou eu perco tudo. Tem dessa. Nem pra bucha do canhão, esses ideias do caramba serve. Pô. Vou tirar esse áudio, mano. Tinha um espacinho ali atrás pra me esconder, né? Podia ter fugido pra lá, não fugi de burro.
Vou guardar o um machadão pra segunda. Acho que dá pra dar uma só nele agora. Falou! Falou! Ih, não alcança. Eita, preula. Ah, obrigado. Consegui alcançar a plataforma graças a você. Ó, dá pra acertar bem no nariz dele daqui, ó. Olha lá, solta foguinho de novo. Isso, obrigado. Bem no nariz, ó. Acertei o bicho. Beleza, agora eu vou ficar esperto dessa vez aqui. Eu vou trocar pro... nele aqui. Ah, não. Ah, vamos. Isso aqui, será que dá mais dano? Não sei. Vou descobrir agora. Ah, Nazareth. Ele juntou as duas bocas, né? Coisa mais bizarra. Machadão. Ah, porcaria. Só dava pra levar um hit. Ah, bom. Ainda catei o coração que pessoa errada. Bom, a minha gente ia pensar. Não dá nada. Dá da mesma. Essa habilidade dobra o dano, é? Eu imagino ele fazer uma coisa assim. Fazendo o lá. Fazer aquilo lá, o machadão deve ser uma belezura. Vai lá, Lucard, agora é contigo, meu velho. Morder a mãe. Ele aqui. Ó, ele solta fogo também. Daqui eu alcanço, tá bom. Vai que dá, eu acredito. É só acertasse o bicho. 2, 3, 4, 5, vai. Um, dois, três, quatro, cinco, uma. Um, dois, três, quatro. Eu conjurei bagulho. Ah! Porque pulou? Um, dois, três, quatro. Tem ataque especial? É, chupa, Lazareto! Aê! Foi? Agora vai. Agora não cai ninguém, né? Pi, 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 pi. Ó, finalmente ganhou um pro Zangetsu. Vamos lá pra fase do navio. Essa daqui não é a última, não, né? Falou! Porque parece que o Bloodstained, o Thunder the Night, a demonstração do Bloodstained Ritual of the Night é nesse navio aí. Só não sei se é o começo do jogo também, né? E tem esses bichos. Chato esses caras aqui, né? Acho que eu jogo o card que é melhor. Essa música é da hora, hein? Muito, muito boa a trilha sonora do jogo. Ele tem um feeling de Nintendinho de 8 bits assim, só que é mais elaborada, né? Vocês têm que trabalhar muito bem nesse negócio. Aqui, ó, já tá dando pra usar bem mais os personagens, né? Mesmo os Alfredo ali, que é um inútil. Ah, ele tem aquele escudo lá, cara, mas, nossa, não dá nem vontade de pegar ele pra abrir habilidade, mano. Acho
muito zoado. Eita, prela. Tem alguma coisa aqui pra gente? Não dá pra abrir pra entrar na porta? Ué? É só perder tempo aqui, é? Porcaria. Ah, o esqueletinho tá indicando pra lá, né? Mas sim, a gente é rebelde. Aqui é com o morcego. Oh, aí sim, hein? Acho que morre ali, hein? Oh, vidinha arriscada de pegar. Acabei perdendo toda a minha barra ali pra pegar vida. E vida que nem é tão importante, né? Porque independente de ter vida, se não dá pra ressuscitar um personagem com isso daí, né? O problema mesmo é perder personagem aqui. Se tem alguma coisa nessa parede, tô precisando de um frango aqui. A única coisa que faltou é... Eu quero ver alguém fazer um mod desse jogo aí pra colocar frango no lugar desse coração, viu? Faz esse coração dele. Vai ser frango mesmo. Ô, oh, caralho. Aqui parece o lugar que eu tava, né? Pessoal, minha deu uma volta em círculos. Não, né? Dei volta em círculo não, né? Deu uma outra coisa que não era volta em círculo. Que isso? Opa! O que tem aqui? É o quadro ali, ó. É, agora é Castlevania de vez. Falou! Quase isso. Eita! Fui enquadrado! Me solta! Filha da... Porra, velho! Me enquadrou ali! Pior que eu não tava alcançando o bicho. Como é que eu vou matar? Não, agora eu tô com a faquinha. Beleza, mas a faquinha não dura pra sempre. Ela podia mostrar uma Alucard ali agora, né? Acabou. Vai, capeta. Nossa, muito ruim acertar isso. Falou! Esse foi falou mesmo pra Alucard. Vai! Beleza! Beleza nada, perdi o Alucard, pô! Ainda é o quadro do Yori. Ixi, olha aí, ó. Perdi o Alucard, não vou poder passar na passagem secreta ali. Oxe, o vento tá me empurrando aqui. Olha só. Vento forte. Consegue empurrar a mina, ó. Tem um furacão aqui. Olha lá, ó. Não tô mexendo.
Shiryu, amigo! I don't wanna die! Vai inventar, caramba! Follow! Não dá pra subir, não. Eu não preciso mais, eu quero. Eu morro, mas não perco a vida. Pô, virou coração ali. Nossa, velho. O velho nem pula ali, ó. O outro nem pula. Eu ia me matar com eles lá pra recuperar os dois do time. Os dois do time que presta. A habilidade lá de dobrar o dano desse daqui é boa. O portalzinho lá também é do Zangetsu, né? Mas não é sempre que a gente tem ela. As habilidades dele são boas, mas o boneco é meio zoado. Como é que é zoado? É que ele não tem nada demais. Os outros têm habilidade da hora, ele não. Basicamente é isso. Isso, joga, não precisa. Isso, morre de bobeira. Ó, mais um lugarzinho que eu não vou poder passar, porque eu tenho lá no card. Eu quero aquilo. Ah, vou me matar porque eu quero aquilo. Eu só pego lá com a Lucard. Ah, por que eu tô fazendo isso? Tem que morrer? Caramba, vamos lá. Uso vendo essas partes, tem muito bicho. É, o velho só serve de bucha de canhão aqui. Ah tá, você tava falando pra usar a habilidade dele, né? Eu já tava pensando em usar o cara pra bucha de canhão. Eu tô falando que eu sou mal com esse velho? Ah, esse aqui é atalho, ó. O Alucard eu poupo um tempão. Mano, é outra coisa jogar com esses dois aqui. A Miriam e o Alucard, você não precisa de mais nada aqui. Isso, gasta tudo pra subir ali, não precisa. Agora sim. Quase fui ver se naquele buraco lá não tinha alguma coisa escondida. Passagens. Deixa o vento, ventaninha aqui. Não me leve sem destino, por favor. Pô, podia pegar, né? Quase pega, que pega. Aí, ei. É, o que tem aqui?
de nada, não, porcaria. Que é só engana trouxa. Não sei pra quê, mas eu vou pegar. Eu tô detonando o véio aqui no gameplay. A galera tá chateada comigo aí. No chat. Então, é aquele negócio. Às vezes o personagem não é nem que ele seja ruim, mas os outros são tão melhores que ele que daí você nem fica com vontade de usar, tá ligado? Aê, vamos lá usar o todo diamante! Pra isso que serve esse negócio, é? Véi, filha da... Eu falo, velho! Eu falo! É só pegar o véi que eu morri! Tá bom, isso não faz falta. Voltam tudo com pouca vida. Ah, imbecil! Por que eu fiz isso? Não ter trocado. O que eu fiz? Tem ninguém pra usar, deve ser do velho, tá morto. Pegando esse negócio, não tô precisando. Eita, nós, que vem? É a chefe lá da demonstração, será? Nem é. Que é isso, pavão misterioso? Ô, louco! E é 90 aqui, ele tem que ser dele. Morrer com todo mundo aqui, pelo visto. Opa! Tá esperando por essa. Daí também eu já vi no Mega Man, hein? Tô jogando os bagulho no chão pra esse bicho pisar em cima. Ele não pisa, mano. Que raiva. Eu não tenho coisa pra jogar pra cima também. A Miriam vai ter que provar sua utilidade aqui, que ela tá sozinha. Não tem esse aqui pra usar. Só falta esquecer uma magia muito da hora do Vé, porque eu só vi duas magias dele. Todo mundo, menos o Alucard, ele tem três habilidades, né? Só falta que lá ser instant kill do chefe e ter perdido o Alfredinho lá. Ah, o Card ia ser uma boa, mas o Card tá. O Card tá morto, não? Por que eu achei que ele tava morto? Não, não. Vamos ver. É, habilidade só da Miriam vai prestar aqui mesmo. Meu Deus.
É zoado, hein? Ah, vamos matar lá com a Lucard, não vou ganhar dele, daí vou voltar com todo mundo. Tô achando que lá é habilidade fodona pro velho, viu? A forma que eu voltei. Voltei toda a treta aqui, o problema é subir nessa bagaça. Isso, desperdiça. Vai, animal. Surprise! Manda faca. Parece Storm Eagle. É, eu tô falando que esse jogo também é Mega Man, mano. Eu também achei. Ai, porcaria de evento. Ai, que ódio. O bicho ainda voa, né? Eu não voei com ele, olha no que deu. É, habilidade pro velho mesmo. Ele que faz esse negócio. Meio lixo. Opa, saiu outra coisa aqui agora, parece. Oh, ele faz uma duplicata dele. E pra que serve dois velhos inúteis em vez de um só? Vamos lá. Ele desce ali, mas não tem muito tempo, né? Acho que isso aqui não vai me ajudar nada nessa luta. Galerinha incentivando. Ah, caralho. Seu... Nossa, esse vento empurra, cara. Eu tô abaixado que o vento empurra. Porcaria de vento. Mano, eu achei os chefes desse jogo aqui meio paia, tá ligado? Meio fácil demais até. Mas esse daqui, olha, compensa todos os outros. O chefe chato do inferno. Ah, por que você levantou pra jogar faca, seu retardado? Tô com esse velho inútil aqui. Tentar invocar, pegar outra habilidade dele pra ver se melhora. It's no use! Tá funcionando o botão aqui? Ah tá, beleza. Tem o chicotinho. Falou!
Ah, certo, mas beleza, hein? Nossa, uma técnica impressionante essa daqui, ó. Nossa. Certo, uma beleza, hein? Nossa, o cara é um mestre do chicote aqui, pô. Né, que eu chego perto do bicho assim. Nem uma espadadinha, velho. Consigo. Que horror. Ah, filha da... Ah, não peguei a magia do velho porque o velho morreu. Ai, ai, ai. Vamos lá. It's no use! Olha lá, duas pro chefe, hein? Duas completa, duas rodadas completa. Caramba, para de tirar de mim. Eu esqueci que é mais fácil subir lá com o card. Esqueci onde eu tava. Tudo eu volto um pouco mais pra baixo. Nem vou pegar aquele troll. Tô me dando errado, bem. Vamos lá pra sofrência. Assim dá, ó. A mira dá pra pular aqui. Nem sei se acertei ou não. Pode ser que ele ia jogar o velho pra fora. Uia! Persegue esse negócio aqui? É de vento, ui, galera! Quer matar o coração? Fez pum! Segunda forma. Eita! Eita porra! Que isso? Ixi! Ixi! Corou! Deu! Olha o castelinho lá fora, lá atrás. Chegamos no castelo Zé Vampiro. Oh! Vamos lá, subir o castelo agora.